Sea bienvenido al futuro de la nueva TV AgroTour mucho más cerca de usted. Nuestro teléfono 51 99 852 9835, o por el portal www.novatvagrotour.com.br de 4 a 12 de septiembre de 2021. 44 Expo Inter, con usted, TV AgroTour, para todo el mundo. Olá, amigos, eu sou Jair Bueno, apresentador do programa Direção Retrô, aqui na sua nova TV AgroTour, e estou passando para convidá-los para a Expo Inter 2021, que ocorrerá cumprindo todos os protocolos de segurança entre 4 e 12 de setembro e com cobertura total da sua nova TV AgroTour. Bem, o local é o Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio. E eu aguardo você! A Expo Inter 2021 vai acontecer entre os dias 4 e 12 de setembro. A data foi definida pela Secretaria de Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural. Diferente do ano passado, nessa edição será permitida a entrada de pessoas no Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio. Os protocolos de segurança são estabelecidos pela Secretaria da Saúde do Rio Grande do Sul. No ano passado, a Expo Inter funcionou em formato híbrido, com transmissões ao vivo de eventos e sem possibilidade de visitação do público. Quem pôde estar presente no parque foram apenas os expositores, entidades e a imprensa. Buenas telespectadores, eu sou o jornalista e radialista Dorotel Fagundes, apresentador do programa Gauchesco Brasileiro, aqui da sua nova TV AgroTour, canal web 24 horas a serviço do Rio Grande, na região metropolitana de Porto Alegre, ao litoral gaúcho, que agora, de 4 a 12 de setembro, cobrirá 100% a Expo Inter, e tu és nosso convidado a matear conosco e saber sobre as questões da agricultura e pecuária na sua TV AgroTour, a nova TV do Rio Grande. Apeie aqui para este matiche. Graças.